me perdoar. A raiva e o rancor de gente vazia e mente pequena. Duas famílias unidas pelo samba. Hoje nós vamos conhecer o grupo de Botucatu Moreiras da Silva. Então fique ligado que o Som em Prosa está começando. Pois quem sofre fica forte, envolvido de armadura. Quando repousar a alma, quero sombria. Sou em Prosa no ar, hoje eu tenho o prazer de receber aqui duas famílias do samba, os Moreiras e os Silvas. Aí, tudo bem, gente? Tudo bem, tranquilo? Tudo ótimo. Beleza. Até esse nome, né? Ele surgiu, na verdade, do sobrenome de vocês aí, né? Então é João Moreira. André Moreira. André, tá pro lado aqui. André Moreira. Aí vai pro Saulo Silva e Arnaldo Silva. Saulo Silva e Arnaldo Silva, então. Beleza. Como é que começou esse projeto de vocês? Essa banda, na verdade, começou em Botucatu, né? Foi, começou em Botucatu. A gente começou, na verdade, começou uma amizade muito grande antes da banda. A gente se conheceu na escola, né? Muitas coisas aconteceram e... É verdade. E assim, a gente cresceu junto, já morei junto com o João. Quando eu tinha 19 anos, ele 20, a gente falou, vamos alugar uma casa? Vamos. Então, a gente foi embora, o Saulo já tinha morado com os meninos também, quando era adolescente. Uhum. Então a gente acabou virando realmente uma família. Os pais deles também. A família veio antes da banda, né? A família veio antes da banda. Família Moreiras da Silva veio antes da banda. E as brincadeiras com samba e as rodas com a família e tal. Começou a ficar um pouco mais sério. A gente levou isso pra noite, pros bares. E aí aconteceu. Aí virou o trabalho Moreiras da Silva. E essa família em harmonia ou de vez em quando sai uns arranca-rabo aí? Já sei, pra ter harmonia precisa ter uns arranca-rabo, né? Senão, no palco ele manda sai. Uma baqueta. No palco, né? A gente se comporta. Se comporta. De vez em quando rola uns olhares assim. A gente canta sorrindo. Depois resolve. Depois a gente depois, resolve. Mas como toda boa família, tem os conflitos que é pra gente poder evoluir a relação. Boa, legal, legal. Agora, bom, Moreira da Silva foi um grande sambista aí brasileiro, conhecido, né, até internacionalmente. Uhum. É curioso até que ele tem mais de 100 discos assim, entre LPs e compactos, um cara que produziu muita música. E ele é considerado também o pai do samba de breque, né? Isso. Queria saber se de alguma maneira ele influencia o som de vocês, é mais questão da sonoridade aí do Moreira da Silva, ou é uma das grandes influências que vocês têm? Influencia, né? Não só, né? Fora do samba, a influência nossa é de música, rock, tudo que a gente viveu e escutou é influência, né? E o Moreira da Silva é uma das, mas... É, acho que foi aquela coincidência que casou, assim, com o nome, a gente falou, poxa... Respeitosa coincidência. Mas a influência nossa tem muita coisa, né? A família nossa, né? Os pais sempre escutaram bastante rock, MPB, música samba, boa, então... Música é, música boa, boa, né? Música boa, em geral. Mas não necessariamente, não é por causa do Moreira da Silva, assim. É. Mas a gente gosta e admira muito o samba de breque. Bom, a gente está falando dessa questão da composição e uma das músicas que vocês trouxeram hoje aqui fala um pouco sobre um samba que é para todo mundo, que não tem classe social nem nada disso, né? Então essa música foi pensada um pouco nesse sentido também, um momento de união, essa música, o samba. Sim, é de união e é aquela questão da valorização também daquilo que já vem, que é o samba, que já vem de uma história, de uma tradição que é forte. E que une as pessoas. Não importa se é pobre, se é rico, se é doutor, na hora que o samba tá pegando, tá todo mundo se mexendo, dançando carnaval, por exemplo. Eu acho que nivela, né, as pessoas. Todo assim, mundo nesse dançando momento, né? A mesma música. A mesma música, dançando no mesmo ritmo, cada um da sua forma. Mas... Se a gente for pensar em questão de Brasil mesmo, são poucos os gêneros musicais que têm essa amplitude. Abrange, né? Mas... É, o samba tem esse poder, assim, é inevitável. A gente tocando, o nego tá ali na mesa, até o nego que curte rock, ele vem pra mim até e fala, não cara, gosta, né? Não gosto, mas acaba... esse samba aí que vocês fazem, eu escuto, vai. Esse... E tá lá na mesa batucando, então... Eu não gostava de samba. Não. Quem então, não gosta tem... de samba, bom sujeito não é. E o pessoal pois também é. Tem uma coisa que também é engraçado, que tem um pouco a ver com isso, que é assim... Ixi, só tem branquelo nesse grupo. É verdade. Ixi, os caras não sabem fazer isso. Inclusão social. Então, você vê que pega também a questão. Samba tem preconceitos. Tem. Das pessoas tem preconceitos. Nós sofremos preconceitos. Por
Falta de melanina. Samba de branquinho. A gente se esforça. O interior, o sangue é negro. Ah, brasileiro é tudo misturado. É tudo misturado. É tudo junto. Sempre um samba escondido nas dobras da paixão. Vai cantar, entra na roda que a roda te chama pra sambar. Vem se alegrar, viver a vida que a vida convida pra brilhar. O samba não cobrou exaltação, a comunhão com o samba é como oração. Ou se é tempo bom, um compasso de bamba toca o seu bordão. A cadência do morro, a cidade se entregou. Na unidade do samba, não tem pobre nem doutor. Som em Prosa de volta, hoje a gente está conhecendo o som aqui do Moreiras da Silva, grupo de Botucatu, do samba, maneira geral, né, dizer. Antes da gente continuar esse bate-papo aqui, eu quero chamar o nosso quadro de hoje, nessa nova temporada do Som em Prosa. A cada semana a gente está investigando um novo artista da chamada Nova MPB. Saber sobre as suas influências e também saber um pouquinho mais sobre esse cenário. Então, roda aí. Essa é Dona Onete, e ela representa muito bem a música paraense. A cantora e compositora dedicou sua vida à cultura e à música do Pará. Mas apenas em 2012, com 72 anos, lançou seu primeiro disco. Atualmente, ela é considerada uma das grandes representantes do carimbó no Brasil. Se você quiser conhecer mais sobre a musicalidade do Pará, com certeza pode aprender muito ouvindo Dona Onete.
Chico Sainz é outro artista que representa muito bem sua cultura regional. Apesar de pernambucano ter construído uma breve carreira, nos anos 90 ele fez história. Ao misturar blues e hip hop, ao maracatu e a outros ritmos regionais, Chico descobriu a fórmula do sucesso. Ele formou a banda Chico Sainz e Nação Zumbi, que é a principal referência do movimento Mangue Beat. Chico Sainz faleceu em 1997, mas marcou para sempre a música brasileira com suas criativas composições. Arnaldo Antunes é outro grande nome dos anos 90. O músico que compôs memoráveis obras com o grupo Titãs fez história também em sua carreira solo, gravando 4 álbuns somente nos anos 90. Entre muitos projetos que Arnaldo fez parte, está o Tribalistas, grupo que com certeza você deve ter ouvido até cantar. Compondo sozinho ou em grupo, Arnaldo foi até tema de tese de doutorado. Com certeza é um artista de destaque em nossa cultura. Mas afinal, o que esses três artistas têm em comum? Bom, eles são influências da música brasileira do nosso artista de hoje. A nova de hoje é Felipe Cordeiro. Existe aí uma nova MPB. Se você for julgar o rótulo ao pé da letra, você está falando simplesmente de uma nova geração. Ou seja, não tem nada de tão diferente assim do que fazia o Chico Buarque, o Carlos Lira, o Tom Jobim. Eu acho tudo isso controverso. Acho que a música brasileira é uma coisa só. Acho que a mesma dificuldade que você tem de enquadrar a música brasileira em vertentes é a mesma dificuldade que você tem de dizer que o extremo norte e o extremo sul fazem parte do mesmo país. Já que são culturas e sotaques e referências tão distintas, essa vai ser sempre a grande dificuldade do Brasil. Como olhar para esse todo complexo, de muitas dicções, de muitas perspectivas, de muitos sentimentos diferentes, às vezes. Como você olhar para o país como se fosse algo coerente, ou que segue uma linha que tenha a ver. Isso que a gente chama geração, nova geração, etc. Também tem novos desafios, são outros desafios. O desafio não é olhar para o mundo como o Chico Buarque olhou, como a Bossa Nova olhou, como a Tropical olhou, como sei que olhou. O desafio é encontrar outro jeito de olhar para o país. É ampliar isso, certo? Se eu vou ser bem sucedido nessa missão ou não, já é outra questão. O que importa na arte é só isso, é impor uma qualidade de percepção do mundo. Muito bem, tá aí o Felipe Cordeiro. Bom, vocês moram numa cidade que sedia um dos grandes festivais de música do país até, né, que é o Botucanto, e tocaram já em outros projetos, têm uma grande experiência na música. Eu queria saber se vocês concordam com o Felipe Cordeiro quando ele diz que não há nada de tão novo assim nessa nova MPB. Vocês acham que é por aí ou não? O que vocês acham? Eu concordo. Eu acho que, na verdade, eu acho que o que muda é o jeito de olhar. É o que ele fala, o que tem de novo é isso, porque tem coisas novas acontecendo, né? E então acho que o jeito de olhar tem que ser diferente também, exatamente. Eu acho que a mistura está bem maior, eu acho que as pessoas estão cada vez bebendo mais de mais influências, mas eu acho que é isso que ele disse, o jeito de olhar que é isso, as pessoas estão buscando um jeito novo de olhar e aí sai um negócio um pouco diferente, mas eu acho que é o momento, é a nova geração, como ele falou, é uma nova geração e não... Não concordo. Nova MPB. Eu concordo com ele. MPB já é uma coisa já difícil. Você falar MPB, né? Música popular brasileira. O que é popular hoje em dia, né? Você pensar, poxa, que toca na rádio, sei lá, esses funk, isso é popular. Então, é muito abrangente, né? Então, é difícil até de a gente opinar, né? Falar, nova, que acabou sendo um termo que foi cunhado pelos festivais, né? Sim, então, os festivais MPB determinaram. Aquele... Então, aquelas músicas que rolavam nos festivais, né, de televisão era MPB. E aí, só que se a gente for determinar como gênero, né, um estilo difícil, mesmo, né? A linguagem, não há uma característica. É música. Hoje em dia é mais abrangente, né? Naquela época até os festivais mesmo. A MPB era um estilo de música assim, bem específico, né? Assim,
era aquela receita, e hoje em dia a mistura está muito maior, né? Assim, as influências são maiores também, acho que tem muito mais influências hoje em dia, até por conta deles lá antigamente, né? Assim, essa relação com o passado. A tecnologia ajuda a trazer muitas coisas, muita informação para se misturar, né? Legal. Outra coisa que o Felipe fala é de um jeito novo de olhar o mundo. Até vou abrir aspas aqui, que ele fala impor uma qualidade de percepção do mundo. Eu achei tão forte essa fala dele e eu queria saber de vocês, assim, quando vocês estão compondo, quando vocês estão pensando a música de vocês, como é que é essa percepção, então, do mundo? É total. Eu concordo com ele. Eu também. Que impor uma, eu até citei. Né? Eu acho que é o jeito de olhar. É isso. Então, são as coisas que estão acontecendo agora, nesse momento, com a gente ou não, né? A gente faz parte aí do mesmo mundo e é impor a qualidade de... Eu acho que agora não falta informação, né? Naquele tempo faltava um pouco de informação, assim, então as pessoas não se comentavam muito sobre as questões do mundo. Hoje em dia, igual o Arnaldo falou, a informação está aí 24 horas, né, para a gente. Então... A gente pensa e reflete. Mas a gente preza, sim, por falar alguma coisa, sim, dentro da música. Não só tocar a música, mas procurar tocar. É, tudo, né, serve de inspiração, né? Momento político, amor, tem tanta coisa. A nossa história de vida também. Então, tudo isso vem junto na música, né? Para ter um conteúdo, né? Para não ser simplesmente música, mas ter um porquê de estar fazendo aquela música. Um fazer por fazer, né? Exatamente. Ir embora pra onde, se já não tem mais lugar? Ir embora pra onde, se já não tem mais lugar? Sobe morro, desce morro, vivo sempre a procurar. Se ajuntar o amor que morre agora e deu pranto pra regar a tristeza do meu peito, ninguém pode arrancar. Quem um dia me deu tudo já tomou pra conservar para outro desse mundo que já está no meu lugar. Mas quem perdeu o abrigo não tem casa pra morar. Mas quem perdeu o amigo já não serve mais pra amar. Ir embora pra onde, se já não Sou em prosa de volta, hoje está comigo aqui o Grupo Moreiras da Silva, pessoal de Botucatu. E vou começar esse bloco, Arnaldo, perguntando para você, eu sei que você tem uma experiência de produção musical para teatro. E vocês produziram agora no ano de 2017 um show meio diferenciado aí, que envolve poesia, envolve teatro e o samba de todos vocês. Foi daí que surgiu, ajudou? Como é que nasceu essa ideia de misturar o samba, o teatro, a poesia? Olha, para mim... particularmente foi muito, muito legal esse processo, porque eu vinha do teatro infantil, composições, trilha sonora também, já gravei CDs com trabalhos infantis. E aí a ideia do show cênico pros Moreiras da Silva foi a Fabiana Godoy, que se juntou com a gente e veio com essa ideia. Assim, então eu, como dentro da minha história, já tendo vivido o teatro e viver a música, que eu sempre vivi, antes até do teatro, juntou os dois... Pra mim foi ótimo, assim. Foi, lógico, novidade pela questão do samba com cena.
né? Então eu estava acostumado com teatro infantil, mas isso enriqueceu de uma forma assim que deu um boom assim no espetáculo, para o palco. Para os meninos, eu não sei, eles já fizeram teatro também na escola, mas não trabalhavam com teatro, né? E foi um desafio, né? Eu trabalhei um pouco também. Eu tive uma experiência também, inclusive com a Fabiana, no projeto New Musical, né? Um projeto para crianças, um show interativo, né? Músico interativo. E também aí ajudou, né? Para ter essa... Na verdade, a ideia desse show surgiu de uma parceria, né? Do começo de uma parceria nossa com a produtora que a gente está trabalhando agora, né? Que é a Cachola Produções Artísticas, e da qual eu faço parte, e a Fabiana também. Uhum. Então ela teve essa ideia, falou, meu, beleza, vamos fazer samba, legal, mas assim, a gente precisa fazer uma coisa nova, né? Vamos fazer alguma coisa que não tem. Eu não sei se tem, mas a gente nunca viu, pelo menos. Porque a gente fazendo samba é bem feito, tem um monte. A gente quis trazer alguma coisa diferente. E como que é? Como funciona esse espetáculo? Nossa, foi difícil o problema, até nessa questão que você levantou, de atuar, né? Porque o Arnaldo teve a experiência, mas... A gente não tinha tanto, assim, né? Música a gente fazia. A gente até teve, mas mais informal, assim, né? Uma coisa aí, mais quando tranquila. Caiu, a gente falou, poxa, o que a gente vai fazer? Ninguém quer teatro, ninguém é ator, né? Vamos ver como vai sair isso. E aí, eu acabei até me descobrindo, me saí até melhor do que eu pensava e rolou bem. Graças o músico se esconde atrás do instrumento, normalmente, então, né? O cara tá ali, né? Graças à chibata da Fabiana também, que... No chicote. E o show, ele fala muito da história nossa. Em formas, em momentos a gente tem o diálogo entre a gente, tem momentos só música e tem momentos também de cena, conta história, né? Que também, a gente atua. Bate-papo. É bem dinâmico, assim. Poesia. Conta um pouco desse nosso encontro, né? Encontro nosso com samba. Encontro nosso com samba. É uma forma da gente se apresentar para o público também, de contar a nossa história, a nossa trajetória, de mostrar o que a gente veio fazer. Né? Nossa forma de fazer o samba, o que nós trazemos nas letras, nossa história mesmo, nosso conteúdo, é uma forma da gente se apresentar. E o que vocês vieram fazer no samba, então? Agora eu quero ver. Agora a pergunta do Abujam. Né? Eu acho que é fazer uma coisa diferente, original, assim, uma das principais coisas, né? Que tem muitas coisas, não dá para pontuar. Uhum. Mas eu, pelo menos, sinto isso, que é uma coisa diferente, original, né? Que o André citou no começo. Eu, pelo menos, tento, busco isso com Moreiras da Silva, né? Uma coisa que você não olha e fala, pô, isso aqui parece aquilo lá, né? Isso aí eu já ouvi uma coisa... É o desafio, né? Porque tem muita coisa. Igual a gente estava vendo na matéria, né? Muita diversificadidade. Vou fazer um samba com essa palavra. Vai dar samba. Eu procuro definir como o nosso samba. A gente fazer o nosso samba. Fazer a nossa música. O samba existe, nossa forma de fazer samba. A gente sempre foi muito cara de pau, assim, sabe? Mesmo tocando, assim, em barzinho, a gente sempre botou a cara. Sempre procurou inventar alguma coisinha, né? Inventar alguma moda, fazer algumas brincadeiras. Mas ajudou muito, assim, né? Você virou um show muito mais interativo e tal, a energia do público. Com certeza. E um comentário, assim, muito, muito forte de várias pessoas que não vê passar. Por causa dessa dinâmica, entendi, né? Que aí rola uma poesia aqui com uma intenção um pouco mais bem poética, e daqui a pouco a gente tá tocando um samba divertido, contando uma prosa, trocando uma ideia. Legal. E isso envolve, além do samba, né? Gente, para encerrar, eu queria saber dos próximos passos. Essas músicas que vocês trouxeram são músicas recentes, ainda vocês estão em processo de composição aí de outras músicas. O que a gente pode esperar do Moreiras da Silva 2017, 2018? 19, 20, 21. Tomara. 2040. Com certeza continuar compondo. Tem um monte de coisa no forno, assim. Tem coisa pronta já que a gente não trabalhou. Não entrou, assim, no show. Por conta da construção mesmo, do processo ali, dos assuntos que a gente queria falar e tudo mais. Mas a ideia é ir colocando aos poucos cada vez mais coisas nossas, né? Coisas autorais. Ou inéditas de amigos e que a gente também tem uns parceiros que compõem. E essas músicas, elas já estão, a gente também já está disponibilizando, que é para as pessoas passarem a ouvir, a conhecer. E isso eu acho interessante, a aceitação foi surpreendente, assim, porque é difícil, né? Você traz coisa nova e até entrar na cabeça do povo, foi bem vai. Legal, só que assim, já de cara o pessoal, nossa, tem aquele ficou receio, lá, né? Fica um pouquinho, pô, será que vai ser? Como vai ser? O pessoal vai escutar? Nunca escutou, mas foi até mais do que a gente esperava. Apesar da gente tocar um tempo, já há uns 4, quase 5 anos, num outro formato, esse formato novo, vamos dizer assim,
agora é daqui para o mundo. Acertaram. É daqui para o mundo. A gente agora é compor e é isso aí. Vamos tocar e vamos levar nosso som para o mundo. Levar o show. Né? A gente pretende rodar com esse show aí e mostrar esse trabalho para as pessoas. Né? Vambora. Vambora. Gente, maravilha. Obrigadão pela participação aí. Vocês estão de parabéns. O projeto está muito legal. Muito boa sorte aí para vocês também nessa jornada. Obrigado. Som em Prosa fica por aqui. A gente se encontra na semana que vem em mais uma edição. Lembra de dar uma passada no nosso Facebook, no nosso site, acompanhar o que a gente está produzindo aqui. Tchau, tchau. As armas de Jorge. Que Deus me proteja do mal sorrateiro, que vem disfarçado de amor verdadeiro. Desvia meu corpo do tiro certeiro, que a felicidade não seja o dinheiro. Quando fecha meu corpo, peço pra esquecer uma ferida aberta que é pura. Seria